Portanto, olá a todos, olá Ana, olá Vasco e olá Francisca. Portanto, Francisca, eu preparei umas quantas questões de modo a tentar explorar um bocadinho aquilo que é ou está a ser a tua experiência de Erasmus na Polónia neste momento. E em primeiro lugar, se calhar era melhor começar pela tua localização, e qual é que é a zona exata onde tu estás na Polónia? Olá a todos, então eu estou neste momento em Varsóvia, estou a estudar na Warsaw School of Economics e é isso. Ok. E a tua localização neste momento onde estás, por exemplo, a viver, é relativamente perto do centro de Varsóvia? É perto da faculdade? Como é que é o deslocamento nesse aspecto? Eu estou mais ou menos, diria, num ponto intermédio entre o centro da cidade, ou seja, a parte antiga da cidade, e a universidade. Basicamente, as linhas de transportes da Polónia aqui em Varsóvia são praticamente linhas retas e eles ligam praticamente tipo, os pontos principais às partes, desde o centro até um bocadinho mais fora da parte central da cidade, que é onde se localiza a universidade. Ok. Então, mas consideras-te então a zona onde tu estás a viver ainda relativamente perto do centro, então, não é? Ainda é cidade Sim, centro. eu estou cerca de, diria, 10 minutos do centro e 15 minutos da Universidade de Tram, elétrico, basicamente. Por isso, Ok. acho que estou bastante bem localizada. Pois, e nesse aspecto, por exemplo, para ir às compras e tu tens coisas perto da tua casa acessíveis e tudo mais? Sim, eles têm imensos supermercados, eu acho que até mais do que nós temos em Portugal, principalmente, tipo, lojinhas mais pequeninas. Tipo, que eles chamam tipo supermercados Express, tem imensos, mas por acaso onde eu vivo também há um grande centro comercial aqui ao lado, isso também é uma coisa que eles têm, tem imensos centros comerciais. No centro da cidade tem dois enormes, aqui onde eu moro tem outro, sei de mais dois enormes, por isso eu acho que em todas as zonas consegues encontrar bastante facilmente sítios para fazer as compras e diferentes marcas de supermercado, não só tipo a mesma. Sim. Pois a próxima questão que eu te ia colocar era relativamente às viagens. Já disseste, por exemplo, que o transporte e a linha aí é mais ou menos uma linha reta, pronto, em relação ao centro, mas um bocadinho fora do centro, tu já tentaste explorar um bocadinho as zonas periféricas ou até para lá das zonas periféricas da Polónia, de Varsóvia, neste caso. Sim. Varsóvia tem metro, tem o tram, que é uma espécie de elétrico. Tem autocarros e eu diria que todas as zonas são bastante bem, tipo, acessíveis através dos transportes. Eu cheguei a ir um bocadinho visitar um palácio que existe, que já fica, eu diria, nos subúrbios da cidade e é muito fácil chegar a todo lado porque se não tens tram, passas para o autocarro, se não tens autocarro, tens o metro e consegues sempre conjugar os diferentes tipos de transporte e aceder desde a outra parte do rio, porque, pronto, Varsóvia é dividida ao meio por um rio, consegues atravessar para o outro lado, para a outra margem, sem qualquer problema e tens sempre acesso a todo lado muito facilmente. E a língua não foi um problema para te organizares na questão dos transportes? Nos transportes eu não diria, porque temos a maravilha que é o Google Maps, que funciona em todo lado e dá-nos Pois, tudo. exato, também é verdade. Mas a nível de língua, o que eu acho aqui é que nem toda a gente fala inglês. Diria que principalmente uma população acima dos 50 anos ou 40 anos não fala inglês. Então, por exemplo, nos supermercados assim, ninguém, se forem mais velhos, não te conseguem ajudar. Mas também há o Google Tradutor e hoje em dia acho que só Exato. não nos enrascamos se não quisermos, não é? Sim, nesse aspecto estás bem servida. E já visitaste algum país vizinho aí na Polónia desde que estás de Erasmus ou tencionas visitar? Porque tens aí, até está bem localizada a Polónia, não é? Em relação do país à volta para Sim, visitar e cidades. sim. Sim, ainda não tive a oportunidade de visitar nada por causa do Covid. Por acaso tinha duas viagens, eu diria quase marcadas, estavam bastante bem planeadas. Uma à Alemanha e outra à Suécia, mas depois começaram a pôr restrições de quarentenas, testes de Covid obrigatório, então agora com o Covid não é muito fácil viajar para fora para outros países. Claro, claro, compreendo. Agora eu queria falar, se calhar, de uma vertente mais académica, por exemplo, no que diz respeito às equivalências, que é sempre um problema para as pessoas que querem ir de Erasmus e nunca sabem ao certo como é que isso funciona, se é fácil, se não é. No teu caso, foi fácil arranjar as equivalências?
Eu não diria que foi 100% fácil. A escola onde eu estou oferece bastante, tem bastante oferta de cadeiras, mas eles têm diferentes fases de inscrição, ou seja, em julho inscrevemos para um certo número de cadeiras, em setembro para outras, e eu, quando fiz o meu Learning Agreement, que é aquela coisa que antes as equivalências, eu fiz logo todo em julho e depois tive de ir alterando ao longo das diferentes fases de inscrição, porque nem sempre os cursos que eles diziam que iam oferecer ou abriam, ou depois havia sobreposições de horários. Então, eu não diria que foi um processo 100% fácil, mas consegui equivalência a tudo e eu acho que isso é o mais importante. Claro, claro. E tiveste algum apoio, sentiste-te apoiado pelo ISCTE nesse caso, cada vez que haviam essas mudanças, tinhas pessoas também a acompanhar-te do lado do ISCTE, para ajudarem-te a arranjar alternativas, ou foi mais por ti? Não, eu acho que temos sempre mesmo nós a procurar as alternativas. Por acaso, a professora Nádia, que é coordenadora e quem assina o nosso Learning Agreement e aceita as nossas cadeiras, foi sempre bastante compreensiva de todas as mudanças e esteve sempre aberta a que, tipo, eu fizesse alterações. Eu fui-lhe dando propostas de cadeiras em substituição e ela foi sempre me ajudando nesse ponto. Mas é um bocadinho trabalhoso, porque tens de ser tu próprio a procurar, a contactar a universidade, a ver o que é que tu tens, o que é que não tens, os horários e assim. Claro, claro. E em relação ao método de ensino, não é? Ainda por cima, tu és um bom caso para os alunos que estejam a ouvir, pelo facto de estás a fazer isso tudo durante um período como este, não é? E como é que achas o método de ensino aí, tendo em conta o Covid, não é? Provavelmente também tens muitas aulas online, mas como é que está a ser? Eu, neste momento, estou com tudo online e diria que, a nível de tipo de ensino, está a ser parecido com o que nós tivemos o semestre passado, quando fomos todos para casa por causa com a quarentena. Mas o que eu acho aqui é um bocadinho as aulas são mais práticas, no sentido de as pessoas não valorizam tanto a teórica, temos bastantes trabalhos, apresentações, há cadeiras em que não há exames nem testes, é só fazeres uma apresentação ou escreveres um relatório. E eu acho que, pronto, eles aqui valorizam um bocadinho mais a parte prática e não estão só a teoria. Claro. E em termos dos professores que encontraste aí, para já estão a ser acessíveis, estás a sentir que são professores que estão lá e presentes no caso de precisares de alguma coisa e tirar dúvidas? Sim. Eu, por acaso, ao início estava assim com um bocado de receio, porque até por causa do inglês, tipo, se eu iria perceber bem o inglês deles, por acaso, não tenho razões de queixa. Toda a gente aqui fala, as pessoas falam todos bastante bem inglês, não tenho mesmo razão de queixar a esse nível. E sim, basta mandar e-mail, nós usamos o Teams em vez do Zoom na universidade, e o Teams também tem maneiras lá de contactar os professores, e eles têm sempre aqueles horários de atendimento em que estão marcados, e podes ir lá falar com eles, tirar dúvidas. Eles estão sempre disponíveis, por acaso, para te ajudarem e responder ao que precisas. Ótimo, ótimo. E em relação agora neste momento ao custo de vida, não é? Também é uma grande problemática para quem pensa ir de Erasmus. Face a Portugal, por exemplo, tu sentes uma grande diferença em relação ao custo de vida aí? Eu não acho que, a nível tipo de bens essenciais, cenas básicas do supermercado, seja uma diferença assim muito grande. Eu acho que o preço é ela por ela. A Polónia não tem euro, a moeda é o zloty e a conversão é. Eu diria que é dividir os números de zloty por 4, mas isto é fazer uma conversão por cima, assim, para ser mais fácil fazer a matemática, porque não é assim muito fácil de converter assim de cabeça. Mas diria que depois, se calhar, o tipo de produtos se calhar que não são tão essenciais, mas coisas que nós usamos também, tipo detergentes ou shampoos e assim, tornam-se mais baratos do que em Portugal. Mas a nível de supermercado, eu acho que não iríamos, não, pelo menos eu não noto assim uma diferença muito abrupta. Ok, mas por exemplo, o que é que notas mais diferença em produtos? Nem que seja, por exemplo, ir ao restaurante ou cinemas, ou Sim. assim, de um modo geral, o que é que notas mais diferença, o maior impacto em termos de preço? Eu acho que, por exemplo, a nível dos transportes é bastante barato. Aqui o passe mensal ronda aos 10 euros, o que eu acho bastante barato e inclui tudo. Depois também, a nível da restauração, como estás a dizer, eu acho que fast food, tipo McDonald's e assim, não é assim uma grande diferença. Diria 1 euro mais barato, assim, mas tipo, não é uma grande diferença. Mas se fores um restaurante mesmo, sei lá, de cozinha polaca, consegues comer por menos 10 euros e comer mesmo bem. Acho que os pratos rondam os 4, 5 euros, por isso se quiseres comer tipo por 6 euros com bebida incluída,
conseguias na boa, o que eu acho bastante barato e que às vezes é um bocadinho difícil de encontrar em Portugal. E pronto, tirando os transportes, a restauração, mas também se os comboios aqui fora, por exemplo, para visitar outros sítios, comboios, autocarros dentro da Polónia, também é tudo bastante acessível. Tu consegues fazer cerca de 500 km de comboio por 5 € num comboio tipo um Alfa Pendular, que eu acho que é impossível de fazer isso em Portugal. E sim, acho que é um país barato de se viver, mas também não notas que não venho a pensar que é uma cena tipo completamente barata, demasiado barato. Acho que naquelas cenas essenciais é parecido com Portugal. Depois, se calhar, nos extras, tipo restauração, tipo sala, cafés, bares, torna-se sim mais barato. Ok. E por acaso, olha, mencionaste uma coisa que eu não estava a planear perguntar-te, mas em relação à comida, deve ser. Há uma diferença também grande ou não? A cozinha deles. Eles não comem peixe e eu que por acaso comia bastante peixe em casa e mesmo no supermercado é difícil tipo arranjar peixe ou se arranjares é bem caro. Mas tipo a comida deles eu diria que é tipo comida para o frio, é tudo bastante quente, com bastante tipo gordura, é bom. Eles comem muito aquele tipo de salsichas que nós até associamos à Alemanha, mas todos estes países tipo têm bastantes carnes. Tem umas cenas que é tipo dumplings, que é tipo bom também, mas eu diria que é tipo de comida que te apetece comer quando tipo, estás com frio e não é tão Exato. leve às vezes. Ok. E agora, se calhar, então, para encerrarmos, eu ia te perguntar sobre a vida académica, que eu compreendo que nesta altura seja um pouquinho inexistente, não é? Mas existe alguma réstia, por exemplo, tens algum contacto com outros colegas de Erasmus de alguma forma? E se não, tu tens uma noção do que é que seria a vida académica aí se não houvesse Covid? Falaram-te dela? Sim, quando eu cheguei, as cenas ainda estavam todas abertas a nível de bares e assim, e depois de uma semana para a outra fechou tudo. Varsóvia tem imensos bares, discotecas, bastante famosas até, e tem bastante vida académica. Eu quando cheguei as coisas começaram logo todas a fechar, então nesse aspecto não pude aproveitar as cenas mesmo em si, mas conheci imensa gente através mesmo das aulas e assim, porque depois acabas sempre por teres de juntar para fazer trabalhos de grupo e depois conheces uma pessoa, depois essa pessoa apresenta-te aos amigos dela e depois acabas por, mesmo assim, conseguiste ir conhecendo várias pessoas. Neste momento a única cena que podes fazer tipo de vida mais académica é ir para a casa de alguém e juntar-te um bocado, porque de resto tá, as cenas bastante fechadas, mas acho que se vierem noutra altura em que as cenas estejam abertas, acho que vão aproveitar imenso porque tem imensa oferta e sítios bastante giros para ir. Claro, compreendo perfeitamente. Olha, Francisca, foi ótimo estar-te a entrevistar. Obrigado e continuas uma boa experiência, não é? Dentro dos possíveis de Erasmus, então. Obrigada. Adeus, pessoal. Obrigada, Chica. Adeus.